Quem é o menor aqui na pizzaria? Quem é o menor? Quem é o menor entre nós? Entre nós está o menor, se está o menor som. Entre nós está o menor, quem está o menor som? Vai no som, aumenta o som, vai. DJ Gil, quem é o menor então? Quem é o menor som? Quem é o mais são? Vai. DJ Gil, quem é o menor então? Quem é o DJ Gil? Quem é o menor? Vai. Esse é o menor que é o drum and bass aqui. Esse é o menor que é o menor som aqui. Quem é são? Quem vai ficar menor som? Quem é são? Quem vai ficar menor som? Quem é são? Quem vai ficar menor som? Quem é pessoa? Quem é menor som? Vai aqui, esse é o DJ do menor som. Esse é DJ Gil, B2. Esse é pizza, esse é RCA. Esse é DJ pizza menor som aqui. Esse é pizza bom, esse é melhor ver. Esse é bilhete que vai quebrar no antipop. Esse é o menor som, esse é o menos que sabe. Sabe tudo menor, sabe tudo de Bush. Sabe que Bush é terrorista, sabe que é tudo. Terrorista é tu, Bush. Terrorista é filho da puta. Terrorista quebra tudo no Iraque, vai. Vai quebrar tudo no Iraque, seu filho da puta. Vai quebrar tudo no Iraque, Zé Bush. Esse é o menor, que vai quebrar tudo. Vai acabar com o Bush. Vai derrubar a Casa Branca. Vai acabar. Derrubar a Casa Branca aqui. Vai acabar. E derrubar. Derrubar a Casa Branca, vai. Vai acabar com a Casa Branca de Gizinho. Vai acabar com a Casa Branca de DJ Bush. DJ Bush, menor C. Esse é o menor, esse é o menor corintiano. Esse é o menor corintiano, esse é o menor. Esse é o menor corintiano que foi campeão. Esse é o paulista, campeão paulista, vai. Esse é o campeão. Parabéns ao menor corintiano. Menos som, ele é o som do menor corintiano. Esse é o som do Menosse. Esse é o som do Menosse, corintiano. Esse é o som do Menosse, Menosão. Que não sabe nada não, só do Bush. Só do Bush que tá destruindo tudo, acabando com o Iraque, matando criança, comendo criancinha pelas veias lá. Esse é o verdadeiro terrorista do mundo. O terrorista que tá roubando todo o petróleo. Ninguém tá fazendo nada. Todo mundo tá olhando, falando que bonito. Olha que bonito, destruído o Iraque. Esse é o filho da puta da humanidade. É o Bush, filho da puta. Terrorista da humanidade. Esse é o Bush, terrorista da humanidade. Vai acabar com a terra, vai. Esse é o Iraque. É aqui. Esse é o Iraque. É aqui. Menos som. Esse é o Iraque, vai quebrar tudo aqui. Esse é o Menosão que vai quebrar tudo no Iraque. Saddam Menosse, Saddam Menosse. Ei, Saddam Menosse, é você. Saddam aqui, é vocês então. Vamos explodir tudo, vamos quebrar então. Esse é o Menosse aqui, Saddam. Esse é o Saddam Menosse, é aqui. Esse é o Bigodão, terrorista. Terrorista é tu, terrorista é tu. Terrorista é Bush. Tá acabando com o Iraque do Menosse. Tá acabando com o Iraque do Menosse. Não vamos deixar o Menosse parar. Não vamos deixar o Menosse cara. Não vamos deixar o Menosse dentro. Não vamos deixar o Menosse fora. Não vamos deixar o Menosse fora disso. Não vamos deixar o Menosse não. Não vamos deixar o Menosse fora disso. Não vamos dar um pega dessa porra. Menosse aqui quebrando. Vai DJ Gil. Duas picapes e microfone, essa é a lei do jungle. Essa é a lei do jungle, DJ Gil. Essa é a lei do jungle, DJ Gil. Essa é a lei do jungle. Duas picapes e microfone. Essa é a lei do jungle, DJ. Essa é a lei do Menosse. Essa é a lei do jungle. Essa é a lei do DJ. Essa é a lei do Nossi. Essa é a lei do P2. Esse é o DJ Gil que vai botar pra quebrar. Esse é o DJ que quer dizer
Esse é DJ de Rock no Bijori. Festa de inovação. DJ aqui é o Bijori, que é o Bijori. Vai na Rodésia, vai na Vila Madalena. Vai na Galena. Yo, aqui. Yo.